Nesta última terça-feira, iniciaram aqui no município de Balsas os procedimentos de carga e lacre das urnas eletrônicas que serão utilizadas neste segundo turno. As urnas da Zona 22 foram lacradas na última terça-feira e na manhã da última quarta-feira, as urnas da Zona 105. Neste dia 26 de outubro, o procedimento foi realizado em 94 urnas da Zona 105, sendo 85 para uso nas sessões e 9 de contingência. Exatamente. O Ministério Público Eleitoral está acompanhando a carga e o lacre das urnas. Assinamos todos os lacres. Vamos acompanhar para e passo o dia de hoje para garantir que o eleitor e também os candidatos tenham a mesma segurança que tiveram no primeiro turno de eleições seguras e limpas. A carga consiste na inserção de um pendrive com dados dos sistemas e dos eleitores de cada sessão eleitoral nas urnas eletrônicas. Como no Maranhão, haverá votação apenas para presidente, imagina-se correr com agilidade este segundo turno, ao contrário do primeiro turno em que houve sessão que finalizou à meia-noite. No primeiro turno houve a questão de serem vários candidatos, porém agora nós só temos a votação para presidente. E com relação a essa escola em que houve esse atraso, já foi feita uma nova inspeção na unidade, nas instalações, e já está tudo pronto para que tenhamos uma votação célere agora no segundo turno. No primeiro turno, um dos municípios da Zona 105 recebeu ajuda da equipe de segurança nacional. Neste segundo turno, também haverá este reforço. O município de Formosa da Serra Negra recebeu, né, foi contemplado com a questão da Força Nacional e da mesma forma será agora no segundo turno, para que tenhamos eleições tranquilas, assim como foi no primeiro turno. A promotora alerta ainda os eleitores para os crimes realizados no dia da eleição, como o derrame de santinhos e boca de urna. Pois é, na 105ª zona nós fizemos a coleta de alguns santinhos, fotografamos e encaminhamos essa representação ao Procurador Regional Eleitoral para a tomada de providências, inclusive imposição de multa aos candidatos ou aos responsáveis que infringiram a lei eleitoral e fizeram o chamado derrame de santinhos, que é o chamado voo da madrugada, né? Quando na madrugada há essa distribuição, esse derrame de propaganda irregular no dia das eleições. Da mesma forma, nós faremos agora no segundo turno, caso seja necessário. Em relação à boca de urna, também haverá um grande trabalho, né, em relação a isso, que também é crime, né, doutor? Exatamente, é crime, deve ser coibido no dia da eleição, inclusive é possível a detenção daquelas pessoas recalcitrantes que estiverem insistindo em distribuir ou fazer qualquer tipo de propaganda de boca de urna no dia da eleição.